No Nota Cristã de hoje, tem exoneração de funcionário da FUNAI por ser um pastor evangélico. Tem padre que nasceu mulher, lançando vídeo de aceitação, e um outro pastor usou seu direito de livre expressão, contrariando o tal padre, e por isso está sendo processado. E tem também Ministério Público Federal aceitando denúncia contra a pastora Ana Paula Valadão. E isso por causa de uma pregação feita dentro do templo religioso num congresso em 2016. Bem-vindo e bem-vinda ao meu canal. Eu sou a Rúbia Betânia. O Ministério Público Federal aceitou denúncia por homofobia contra a cantora e pastora Ana Paula Valadão, devido ao fato de ela ter manifestado o seu posicionamento bíblico sobre a prática entre pessoas do mesmo aparelho reprodutor, isso durante um congresso do Ministério Diante do Trono em 2016. Detalhe: dentro do templo, local de culto religioso, onde ela também fala que a prática íntima só é segura na aliança do casamento entre um homem e uma mulher. O vídeo circula na internet, bem como críticas de famosos como Xuxa, Luana Piovani, e comentários também de apoio, como, por exemplo, o do pastor Silas Malafaia, que postou um vídeo e saiu em defesa da pastora e disse, abre aspas, porque são palavras dele: isso é uma vergonha. Se tem uma instituição que eu defendo e respeito, é o Ministério Público. Vamos à Constituição. É livre a manifestação do pensamento. Ninguém pode ser cerceado da manifestação de suas convicções políticas, filosóficas e religiosas. O lugar de culto é inviolável. Isso está na Constituição brasileira. Ana Paula deu uma palavra segundo as suas convicções dentro da igreja. Fecha aspas. Na ocasião, a cantora lembrou que a Bíblia condena a prática como pecado e que o pecado tem as suas consequências, citando em seguida a AIDS. Toda fala foi feita em um ambiente de culto, mas ainda assim o Ministério Público Federal aceitou a denúncia feita por Agripino Magalhães, em Minas Gerais, que é um político e ativista das causas LGBT, que também já levantou processo contra o cantor Netinho da Bahia, contra o humorista Mendigo e também contra Neymar, o jogador, pedindo a ele uma indenização de 2 milhões de reais. Agora essa é a moda. Me olhou feio? Vou processar você. Não pensa igual a mim? Vou te processar. Dia 27 do mês passado, de novembro, que deu numa sexta-feira, saiu no Diário Oficial da União a exoneração do pastor Ricardo Lopes Dias pelo Ministério da Justiça. Ele era da Coordenação de Índios Isolados, cargo que exercia na Fundação Nacional do Índio, FUNAI. Isso aconteceu depois de polêmicas sobre o seu histórico como missionário. É isso mesmo que você ouviu. Entre 1997 e 2007, Lopes atuou como missionário na Amazônia pela missão Novas Tribos do Brasil. Teólogo e antropólogo, foi nomeado para o cargo da FUNAI em fevereiro, mas devido ao seu histórico de missionário, o Ministério Público Federal recorreu contra a sua nomeação ao Superior Tribunal de Justiça. O Globo foi um dos sites cariocas seculares responsáveis pelos ataques contra ele, pelo fato de ele ser um evangélico e testemunhar de Jesus Cristo, mesmo após ter sido efetivado na FUNAI, o que o jornal carioca condenou.
A acusação parte de alguém, e essa pessoa é a ex-chefe de proteção do Vale do Javari. O nome dela é Ednilda Bando, que enviou um ofício ao Ministério Público Federal e também à Diretoria de Proteção Territorial da FUNAI. Esta senhora, Ednilda, acusa o pastor Ricardo Lopes Dias de proselitismo religioso junto aos indígenas recém-contatados. Ela apontou o coordenador como uma ameaça à política pública de não contato aos índios isolados. Pastores estão sendo levados ao Ministério Público Federal por falar de Jesus Cristo. O atual procurador da República é Augusto Aras, de quem a gente tem ouvido muito falar. E vale ressaltar que o MPF atua como guardião da democracia. E o Brasil é um país democrático, cuja Constituição Federal, no artigo 5º, estipula ser inviolável a liberdade de consciência e de crença, assegurando o livre exercício dos cultos religiosos e garantindo na forma da lei, a proteção aos locais de culto e suas liturgias. Então oremos para que a Constituição Federal prevaleça no Ministério Público Federal e essa denúncia seja arquivada. Você está de acordo? Comente abaixo. Você não está de acordo? Comente também. É importante cada um de vocês deixar o seu comentário, a sua posição sobre esse assunto. E na Inglaterra, um pastor evangélico chamado Ben John está sendo denunciado por ter criticado a participação de um trans em um vídeo lançado pela Igreja da Inglaterra. Alex Clare Young assumiu uma identidade masculina, apesar de ter nascido mulher, e atua como clérigo de uma denominação, mantendo relações com outra mulher. Só para você entender, essa igreja da Inglaterra tem hábitos e costumes bem parecidos com o catolicismo. É também denominada de Igreja Anglicana, cujo diferencial está em que, há 64 anos, tem mulheres entre seus sacerdotes e há pelo menos 14 anos admite no clero, ou seja, ordenam ao sacerdócio pessoas que gostam de outras que têm a mesma genitália e celebra casamentos entre eles. Foi posto um vídeo onde um casal de padres dessa igreja, nascidos mulheres, que falam de suas experiências como padres trans. Em resposta ao vídeo, o pastor evangélico Ben John manifestou a sua opinião e disse que o transgenerismo é uma falsa ideologia e que este homem não é realmente um homem, mas sim uma mulher. E continuou dizendo o seguinte que, abre aspas, embora a Igreja da Inglaterra possa dizer sim, nós não mudamos a doutrina do casamento, mas eles mudaram a prática. E o pastor Ben está sendo denunciado na polícia de North Yorkshire. Uma porta-voz ou um porta-voz da polícia afirmou que a denúncia está sendo investigada como um crime de ódio. Mas o que está incluído na lista do crime de ódio? Então vamos lá. Primeiro, ataques físicos, tais como agressão física, danos à propriedade, grafite ofensivo, briga de vizinhos ou incêndios criminosos. Ponto 2, ameaça de ataque, incluindo cartas ofensivas, telefonemas abusivos ou obscenos. Também grupos perseguindo para intimidar e reclamações infundadas ou maliciosas. Terceiro, insultos e abusos verbais, panfletos e pôsteres ofensivos, gestos abusivos, abandono de lixo em frente à casa da vítima ou em sua caixa de correio, bullying, que é a humilhação na escola ou no local de trabalho,
E agora, para você que está vendo este vídeo aqui agora, eu pergunto: evangélicos fazem esse tipo de delito ao serem porta-vozes do que está escrito no livro sagrado dos cristãos? Evangélicos estão errados ao mostrar as verdades bíblicas? Devem ficar os evangélicos calados diante de pessoas que mudam as práticas ensinadas nos evangelhos? A Bíblia avisa que quem ama a Jesus será perseguido por causa de sua fé. Algumas pessoas irão se opor e lutar contra nós, mas em Jesus nós podemos suportar e superar toda e qualquer perseguição. Não precisamos ter medo da perseguição, porque nós sabemos que maior é quem está conosco e que também o perseguidor precisa de Jesus. 2 Timóteo capítulo 3, versículo 12 diz assim: De fato, todos os que desejam viver piedosamente em Cristo Jesus serão perseguidos. Por que perseguidos? Porque os verdadeiros seguidores de Cristo falam o que o próprio Cristo ensinou e o que ele deixou para que nós seguíssemos. E isso é justiça, é verdade. O que muitos não querem e não gostam de ouvir. Mateus capítulo 5, versículo 10 diz: Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, pois deles é o reino dos céus. Então, o reino dos céus pertence aos que falam como Cristo um dia falou, aos que defendem a justiça como Cristo defendeu. Aqui embaixo tem um espaço onde você pode agora deixar a sua opinião. Agradeço por você ter ficado até o final. Até o próximo vídeo aqui no Nota Cristã, dentro do canal Ruby Betânia.